Deixa eu continuar. Pegando novamente, quando a bandeira verde é clicada, vou ir em frente e clicar em Video Sensing. E eu vou girar o laptop, porque caso contrário, vamos ter uma pequena coisa inicial aqui, onde a câmera está pegando a câmera. Então eu vou revelar a vocês o que está no palco aqui enquanto giramos a câmera. Agora temos um pano de fundo de vídeo. Quando a bandeira verde é clicada, na verdade, eu vou dizer que quando o movimento do vídeo é maior do que alguma medida arbitrária de movimento, eu vou em frente e toco o miado de som até que seja feito. Então eu vou sair do caminho. E então aqui está o gato. Vamos colocá-lo em cima. Ok, tudo bem, aqui vamos nós. Então, a minha mão está se movendo mais rápido do que 50 ou alguma coisa. Obrigado. Agora temos uma versão ainda mais interativa. Mas eu acho que se eu for mais devagar... Certo? É completamente assustador, mas eu não vou exceder o limite. Até que finalmente minha mão se move tão rápido quanto isso. Então aqui está realmente uma oportunidade de mostrar algo que o mesmo aluno fez. Eu vou mostrar aqui. Ok, tem que parar isso. Vou diminuir o zoom. Só um momento.